agora eu sei exatamente como andar de skate. Bom recomeçar a poder andar de skate, pois eu me lembro de tudo, irmão, andava de skate também. O homem quando andar de skate, não anda de skate com ninguém. Eu segurei os meus skate, pois eu não queria demonstrar os meus skate, já que estava ali só pra andar de skate e aprender um pouco mais sobre andar de skate. Eles dizem que é impossível encontrar o skate sem perder o skate, mas para quem tem pensamento skate, o impossível é só questão de ter skate.